perreco. Tô suave, virou nave, que era bike. Os meninos da vontade. Salve, pessoal, rapaziada, meu canal, salve, prima, este mais videozão. Simbora, moleque. Estamos iniciando mais um vídeo pra vocês. Sem nem falar a intro, faz tanto tempo que eu não gravo. Eu até errei a intro. Brincadeiras à parte, estamos indo pra Honda agora buscar a nova Tornado 300, tá? É a moto que a Honda lançou, né? Ela já existia antes, mas saiu de linha. E agora voltou, né? Com um novo design. Enfim, a moto tá muito diferenciada. Pelas fotos e vídeo dá a entender que a moto parece mais uma Bros tunada. Vamos ver se é isso mesmo ou se é maior, enfim. Chega lá, vamos saber. Eu entrei na fila de espera de 10 motos dessa, né? Pra poder trazer pra vocês. Pra quem não sabe, eu produzo conteúdo aqui pro... Tá cansado? A câmera é pesada, né? Pesou do cão. Como ele tá aqui, mostra como é que tava. Tava aqui, ó. Aí a mão embaixo. Eu cheguei segurando. Entrei na fila de espera de 10 motos dessa, mas acabou que a Honda daqui de Pernambuco acabou vacilando comigo. Fui o primeiro a entrar na fila de espera. Quando eu soube que ia ter essa moto, falei, ó, quero 10, tá ligado? Porque, tipo, uma minha e 9 da galera que eu vou mandar pra galera no Instagram, né? Então, acabou que me cortaram da lista, mas eu fiquei sabendo que vão entregar 3 motos dessas, 3 clientes aqui hoje, tá? E uma dessas eu já consegui entrar em contato com o cliente, ofertei o valor e ele vai vender a moto. Comprei muito mais caro, mas eu vamos sair da com a moto hoje. Se a Honda achou que eu não ia comprar, né? Eu vou lá agora e compro de quem ela vendeu. Boa! Então é isso, rapaziada. Tô com o Henrique aqui hoje. E aí, meu patrão? Eduardo. Salve, salve. Kim. Simbora? Simbora. E essa moto, na verdade, eu consegui essa com a Honda e consegui mais duas, tá ligado? Só que essas duas tá vindo de São Paulo, né? Essa aqui que eu vou pegar na Honda agora, vou ficar pra mim. Hoje a gente vai gravar uns conteúdos com ela, né? Vou ver se eu ainda sei empinar. Será que eu ainda sei? Que é isso? Da grau, da grau. É aquele negócio que faz assim com a moto aí. É. Tu acha que não sabe mais não? Tu acha que sabe? Tu acha que sabe? Tu acha que sabe? Acho que sabe. Tem que ver se tu ainda sabe andar do pai do pai. Que tiração, mano. Só porque agora tá de XRE. Mas é isso, vamos que vamos. Vamos encaixar na Honda aqui agora. Vamos buscar essa moto. Tomara que o cara não ande pra trás. A gente já combinou, marcou, ofertei o valor. Ele botou, não, só vende pro X. Tomara que ele não ande para trás com a decisão dele. Ah, entendi agora. Com a decisão dele. Ah, tá. Tomara que ele permaneça com a moto pra vender pra gente, com a minha preferência. E é isso. Simbora, pegar a moto. Tô com a carretinha ali, ó. Vocês têm noção, ó. A carretinha ali, ó. E é isso. Simbora agora. Chegar na Honda. Acho que ela tá ligado já. Só que eu não vou aparecer aqui, já que a Honda me queimou, eu vou ficar aqui, ó. Não vou encostar lá, tá? Eu vou esperar aqui o rapaz dar o salve, quando ele disser, tirei a moto, aí eu vou. Porra, samurai. Bota um takezinho aí, Litor. Já sai assim da Honda já. Cara, vai ser massa. E já tirei lá, eu vou procurar saber o que aconteceu. E eu pensando que era doido, e voltou na conta. Aí me viu passando e eu vejo aqui direto. Vi, é que eu não vou pra lá mais não. Eu ia até perguntar, seu irmão, vocês? Parece ser uma porra. Parece, mas não parece, rapaziada. E vocês não veem? Ele aqui? Fiquei. Pode comentar se não parece aí. Sobe? Tranquilo? É nóis, hein? Deixa eu passar um pai. Meu pai tá indo. Entendeu? Foi uma correria aqui pra pegar essa moto, tá? Demorou, não consegui gravar pro canal. Gravei pro Insta, inclusive postei um reels. Se você tá assistindo esse vídeo, porque já saiu o reels, segue lá pra você acompanhar toda a zoeira. Inclusive, motivo de ter acontecido isso aqui, ó. Foi mó BO aqui, mó treta, mas conseguiu tirar ela e já saiu assim. Foi, verdade. Acidentes acontecem, né? Brincadeira, rapaz. Tá acompanhando o reels lá que vocês vão ver, tá? Tá aqui a nova Tornado, minha nova Saara. Nova Tornado, pega lá a chave, por favor. Nova Tornado, 0km. Não tá mais zero porque deu uma voltinha aqui, mas 0km, a nova moto do momento, tá bom? Tá aqui, ó. Se liga tá, nessa moto, rapaziada. Ela dá um parecidinho com a Bros aqui na frente, mas, mano, a moto é legal, confortável. Só achei que a traseira dela baixa muito quando bota a garupa, tá ligado? Se for uma pessoa pesada aqui, baixa mesmo. Muito mole. É tipo a... Vou nem falar, senão que vai se doer. Tipo o quê? Tipo a XRE. Tipo a outra moto lá, da outra concorrente lá. Ela baixa muito quando bota a garupa. Eu vou mostrar pra vocês isso hoje ainda, tá? Tá aí, ó, nova Tornado Zona, 0km saindo aqui da Honda, tá bom? A primeira de Pernambuco, tá?
A gente fala assim, primeira, mano, mas teve outra que saiu, lógico, né? Mas a minha, pra mim, é a primeira, pô. Aí, ó. Esqueça tudo, cada um tem a sua, que diz que é a primeira. Mas tá aí, ó. Tô na zona 0KM 2025, essa aqui, a braba do momento, né, pai? Já viu de perto? Então chega perto pra ver. Salva aí, acelera a nave pra tu ver. Pra não engata a marcha, senão... vai dar um coice aí. A limpina. Corta, corta, corta. Mais doido, viu? É isso, mano. Nova Tornado 0KM. O que aconteceu? Quer o plastilhão? Não, o QR Code. Vai? Pra quê? Só, siga aqui esse QR Code. Mano, valeu, tamo junto, hein? E é isso, família. Tá aí a moto. Vamos agora dar uns treinos com ela. Partiu. A gente tá morrendo de fome, vamos almoçar. Você não foi na academia? Não, de grau mesmo. De quê? E o. Ó, oh, quem foi que fez isso aqui? Foi quem? Foi, eu, foi meu quem? Irmão, então, foi você eu. Vai treinar nela hoje. Eita, e agora? Não, eu só consigo fazer na frente da ronda, pô. E é isso, mano. Vamos lá, vamos dar um treino hoje. É, toma aqui a chave, fica responsável pela chave, que se perder, a culpa é tua. E é isso, marcha. Seguinte, vamos almoçar agora e vamos partir pra um local pra treinar. Henrique teve que ir embora, porque ele tem as coisas pra resolver. Vai e vai só nós três, então. É. Ah! Sobre grande sucesso! Está livre! Só tô falando dessa. Dá um ré, se liga tem a minha atrás. Ele vai ficar freando, tá ligado? A não ser que desliga a paradinha que eu esqueci. Pronto. Dá um ré e depois vai pra frente e vai pra trás. Quer que eu. Não, não precisa não. Fui treinado por você. É, na estrada, né, neguinho? Nas entregas. É isso, rapaziada. Acompanha o vídeo aí. Simbora almoçar depois treino. Estamos no caminho do local de treino. Pegamos o engarrafamento, vocês não tem noção. Já vai dar 4 horas da tarde, a gente tá no caminho ainda. Mas já que a gente marcou de ir pra lá, não desistimos, tá? Estamos já no caminho. Daqui a pouquinho chegamos lá, tomara que lá funcione. Faz muito tempo que eu não vou pra lá, então talvez vai que lá não tenha mais funcionando essa rua. Assim que chegar lá a gente vai ver. Viu? Certo, aí, cara? Você tá com medo de alguma coisa? Nada, pô. Parece que você tá com medo de alguma coisa. Não, só, não? Só porque sou eu que tô no volante? É, nada de capacete. E dois cintos, né? Tirou, tava com dois. Vamos chegar aqui no local, porém, o local que a gente vem, rapaziada, ali, ó, tá fechado, não dá pra passar carro, então meu carro vai ter que ficar aqui, tá? E esqueceu também que tem que botar combustível, a gente veio o caminho todinho, abastecer o carro, esqueci de abastecer a bendita da moto. Quem vale abastecer pra gente, vai lá, boa sorte, viu? Tem habilitação, né? Tá, vai lá. Olha lá, a placa. Vai pra moto, já sou habilitado, eu passei na prova. Pô. É, mas não tem habilitação na mão, mas dá pra apresentar pro cara. Ei, tem que ver assim, tá ali, viu? Vai lá, abastecer a moto. Olha o grau. Vai dando. Embaixo. Vai dando. Ô, levanta aí. Eita, caraca, mano. Ao vivo e a cores. Furou a bolsa. Esse é um dos barulhos que tava nele. Furou a bolsa, irmão. Tá repreendido, mano. Ei, hoje não tá o dia pra gente, não, mano. Hoje não. Esqueceu. Primeiro de tudo, esqueceu a cinta. A gente indo pra Honda. Aí depois. A prancha da carretinha, essa aqui, ó. Que essa carreteira de jet e de moto. Esqueceu isso aqui, ó. Aí o carro. A chave perdeu. Achei o carro do Henrique. Teve que voltar. E agora quem veio com a resenha e esqueceu a chave lá na Honda da moto. Mas tava aqui. Aí fora o barulho que tava escutando, era isso agora aqui, ó. É isso aí. Lá. Mostra aqui, ó. Olha isso, mano. Não sobe mais o carro. Tá enchendo, por isso que parou. Quem chegar eu quero ver a reação dele quando a gente mostrar isso. Vai dar bom. Mano, hoje o dia não tá para só peixe. Tá. Furou a bolsa da suspensão do meu carro. Ai, meu Deus do céu. É isso. Esse aqui é o meu carro. Uma Tinguan R-Line. Carro topado, porém, não aguentou o tranco. Esqueça tudo. Mas dá pra gente ir. Dá pra gente ir. Vai raspar tudo, mas dá pra gente ir, mano. Deu. É isso. Ai, meu Deus do céu. Será que a gente chegar? Assim que chegar, vamos gravar a resenha. Já que estamos aqui, vamos gravar, mano. Depois, já tá aqui já. Vamos ver o que é que vai dar hoje, né? Com cuidado, tá repreendido, ok? A gente sabe que a gente volta. A gente sabe que a gente chegou, né? E volta a gente não sabe, não. Tá repreendido, mas vamos lá. Partiu, simbora. Vamos gravar uns conteúdos.
e ver como é que a gente vai voltar com o carro desse jeito. Abasteceu? Aqui, ó. Tá, achei. Subiu dois pontos, mas porque tá... Puta conta, quizão? Tá boa, dá pra passar. Desce aí, desce aí. Vem cá. Daqui. Nunca subi mais. Furou a bolsa da suspensão. Ué, ué. Cinta. Hã? Prancha da carroça. Chave do carro do Henrique. Barulho no freio. E agora... Fumaçando dentro do carro. E agora... Pô, a gente parou, não gravei, mas a gente parou porque o carro tava fumaçando na frente, mas percebeu que alguma coisa na... No freio. No freio, não foi, mano? A gente tá sem sorte hoje, mano. Pô, o carro vai passar, a gente passa, viu? Né? Apesar que o meu carro não tá andando mais, né? É, mas... Passou, mesmo. Passou. Passa, pô. Olha lá. Com dificuldade, mas passou, mano. Mas acho que não passa a escada é a mais larga. É. Ela vai cair ali, ó. Aí pronto, já tá com sorte. A roda. Não vai arranhar a roda, vai capotar o carro. É. Pelo menos abaixou quando a gente estacionou, né? É. A gente sabe que chegou. É, sai daqui e não sabe como vai voltar, né? É, mas tudo bem. É isso. Vamos lá, vamos tentar resolver isso. Vamos gravar logo os conteúdos, tem que gravar com essa moto, porque senão vai ficar... Se eu a gente dorme aqui, acampa, faz alguma coisa. É, marcha, partiu. Pelo menos a moto tá aqui, ó. Simbora. Dá um pezinho aí, mano. Passei, você morreu, mano. Ei, brincadeira, porra. Esse aí. Foi, pô. Foi pra aqui, não? Não, esse frango que raçou na barba dele nas minhas costas. É por aqui. Peraí, gay. Trilha? Eu quero saber pra onde tu tá aí. Sei lá. Se caiu, já caiu todo mundo. É, rapaziada, vim fazer o teste da nova Tornado, tá? O que acontece? Ela baixa muito a traseira quando tá engarupado, né? Quando ela tá engarupada, ela baixa muito a traseira. Já fica ligado aí, tá? Porque pode acontecer de você comprar uma moto achando que é uma coisa e é outra, tá bom? Tem que mandar regular a suspensão. Tem que mandar regular a suspensão, fazer um monte de coisa aí, tá bom? Assim, sempre moto, tá? Aí, rapaziada, vim fazer o teste da nova Tornado, tá? Já vou logo dizer a vocês que a moto não é boa engarupado, tá? Ela baixa muito a traseira. A traseira da moto tá encostando no pneu. Quando anda engarupado, ela encosta muito a traseira embaixo. Então, por favor, se for comprar, você já presta atenção nesse caso, tá bom? Vai comprar a moto, já compra sabendo que a traseira tá baixa. Cheirinho. Não pira não. E aí? Tá no zoom, né? Simbora? Olha lá, ó. Aprenda, viu? Chapa, chapa, ai, ai, ai. Segura aí, hein? Tu tá lá carregando o valor dessa moto na mão. Tá dando. É, peraí. Só lenta aí, 18 pontos. Passando aqui para iniciar mais um vídeo para vocês. E o vídeo de hoje é grau, é chapa. Se empolgou ele. Na Tornado, nova Tornado 2025. Essa aqui, dá mais luz, essa questão. Chapa.
Nós já mudamos um de três ali. Olha. É isso aí. É a chapa toda hora na nova Tornado. Olha. Olha ela. Olha a zoadinha. Olha a zoadinha. Chapa! Eita! A mãe tá chegando na lanterna. Nem sei se vende ainda na Honda essa lanterna. Oh! A meta é chegar na lanterna, mas uma dúvida. Já vende essa lanterna na Honda? Acho que não, hein, cara. Mas não é que a meta é chegar na lanterna não, porque é mais um pique. É só deixar ela descer, ela já pega, né? Né? É, pô, eu sei que só o cara, eu sei que só a porra raspa a rabita. Cadê a rabita? Aqui, ó. deixa eu... Quem é que faz a lanterna? Duvida, aqui na minha frente, aqui, ó. Aqui? Já vai. Na lanterna? Aham. Uhum. Mas sem cair, tá? Ah, não, agora. Já sei que ele... Quem me desafiou agora... A pegar aqui, ó. Pegando a lanterna, não é isso? Tá, ó. Nem grava, tá lisinho, ó. Grava de novo aí. Quem me desafiou agora... Quem me desafiou agora a dar um grau pegando a lanterna. Mostra a lanterna aí. Zerinha. Saiu da Honda agora. Fechou? Acompanha a volta aí. Só quero ver. É o making off do Instagram. Pra você ver esse vídeo pronto, rapaziada, clica aqui, ó. Nesse Instagram que tá aparecendo na tela agora. Ó. Pegou não, hein? Pegou não. Deixa eu ver, encosta aqui. Vai mais. Será que pegou? Pegou não. Pegou uma parada dura aí. Lá. Pegou. Opa, atrás de tu, duro? Aqui, ó. Foi pegou aqui, ó. Ah, nem pegou aqui não. Foi oxi. Aqui, ó. Ah! Só tem mais duas chances. Só tem mais duas chances, viu? Só tem mais duas chances, quero ver. Lá vem ele. Lá vem o Marcos. Ih! Tem que sair raspando tudo pra pegar aqui, ó. Eu sei. Eu sei essa apagação de dois agora, viu? Você não conseguiu. Calma. Calma pra não ser chapa. Eu acho, rapaziada, que ele vai sofrer um pouquinho pra pegar essa lanterna. Pega não, pega não. Tem que ser o dia todo dele. Eu falei, vai sofrer. Vai sofrer pra pegar a lanterna, ó. Novinho. É, tá longe, viado. Se não encostou aqui, tá pegando só aqui, ó. Tem que aprender ainda, vou treinar, pô. Bom, como vocês viram, perdi o desafio pra aqui, né? Porque não me toquei, tem que comer aquela parte todinha pra chegar no estúdio. Mas calma, uma coisa cada vez, tá? Eu sou um cara aposentado do grau. É isso, embora. Espero que vocês gostaram do vídeo, like, comenta, se inscreve. Nova Tornado, tá? 0km. Ó, aqui é 2024. 2025, 24 não, 25, tá? Testão louco pra vocês aí, espero que vocês gostaram do vídeo. Marcha! Vamos que vamos! Deixa o like, comenta, se inscreve, segue o Instagram, aparece na tela. É nóis, falou, valeu!